Aí, gurizada, como é que tá o rio aí, ó? Deu um temporal lá, soltou tudo, eu não sei o nome, mas parece um alface aí, ó. Olha aí, ó, que bonito que é a natureza. Olha lá, achei uma. Tá atrás da arvorezinha ali. Deixa eu ver se eu consigo ver daqui. Acho que vai dar de me tirar ela, eu acho. Aí, ó, gurizada. Tio Musca Pescador. Aí, ó. É bonito. Aí, ó. Tio Musca Pescador, pescando e conversando. Tá aí a bruta do dia. Mais uma pra coleção. Aí, ó. Uma malha bonita. Deixa eu filmar bem ela aqui. Tem que colocar a mão por baixo aqui, gente, ó. Tá aí, ó. Bicho bonito. Meu celular tá caindo aqui da adaptação que foi feita na cabeça, ó. Tio Musca Pescador. Pescando e conversando. Aí, ó. Tio Musca Pescador. Agora eu tava filmando aqui que eu vou fazer a soltura da taraíra, né? Mas tava virada a câmera pra mim. A sorte que meu irmão viu. Então é assim, gente, ó. Aqui tem umas tarairinhas que a gente já pegou aqui, né? Ó, os tamanhos. Então essas ali a gente leva. Cada um fica com 2, 3. Só pra fazer um fritinho pra casa mesmo. Um filezinho, comer com a família, né? É o ômega 3 do pobre. Mas as pequenas, ó, que nem essa aqui, ó. Essa pequenininha aqui, ó. Essa pequenininha a gente solta. O ano que vem a gente vem aqui e tá aqui de novo, ó. Pode ver, não foi machucado o olho, nada, ó. Bem vivinha, eu quero mostrar pra vocês. O importante é isso. Tira um fritinho, não, pode comer um peixinho, é bom. Eu sempre digo que é o ômega 3 do pobre, né? Eu gosto de brincar. Mas é isso aí, ó. Pode ver, ó. Vai esperar lá. Aí, ó. Vou embora pra natureza. Olha que lugar lindo aí, ó. Nós vamos continuar, tá dando a hora. Quase na hora do pôr do sol, ó. Lugar lindo. E é isso aí. Deus abençoe a todos. Deixa um like e se inscreva no canalzinho. Pescando e conversando. Tio Musca Pescador. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui essa tarairinha? Olha a bota. Né? Muito pequenininha. Nossa, né? Muito pequenininha, ó. Então o que que acontece? Essa aqui agora nós vamos fazer a soltura dela. Ali, ó. Ó. É isso aí, vamos se conscientizar, soltar, né? Tá aí, ó. As pequenininhas soltam, ano que vem nós vem aí, os parentes, tudo, e nós acaba pegando ela e fazendo um filezinho. Deus abençoe a todos. Aí, gurizada, nossa. Aí, gurizada, ele disse que eu ia trazer pra cá. Olha aí, ó, viu só? Ela veio vindo atrás da Vitória Reginha. Tá aí a bruta, filmadinha. Olha aí, ó. Bonito bicho. Não sei se ficou bem a filmagem, mas eu abaixei ali. Tem que baixar a cabeça, tem que... Aí, gurizada. Deixa eu ajeitar aqui. Ó. Tio Musca Pescador, pescando e conversando. Que coisa linda, hein? Olha que peixe bonito. Deus abençoe a todos. Deixa o like, se inscreva no canalzinho. Tio Musca Pescador. Espera aí que agora já vai ter que gravar a minha. Não, você tirou esse avisado. Não, eu sei. Uma vez? Duas vezes. Que salafrária. Aí, gurizada, mais uma açãozinha. Eu vim muito rápido, mas essa parece ser pequena. Vamos ver.
Aí lado aqui, baixar mais aqui. Meu suporte do celular para a cabeça aqui não é muito. Aí, ó. Ela tá ali, ó. Vocês viram, né? Vamos vir mais devagarzinho agora. Aí, gurizada, ficou no cavaco. É bonita, gurizada, aí, ó. Olha aí, ó. Tá aí a bicha velha, ó. Ficou no cavaco, com o capim e tudo. Tio Musca pescador, pescando e conversando. Mais uma pra coleção aí, filmadinha aí, ó. Tá aí a brutinha, muito bonita. Essa horinha é boa, só tá difícil de achar elas. Nossa, quase engoli o rato ali, ó. Agora tô sem alicate. Aí, ó. Valeu, gurizadinha. Deus abençoe a todos. Pescando e conversando. Aí, ó. Esse é o corvo da nossa região aqui, o corvo d'água. Ó. Olha, eles roncam que nem corvo mesmo, ó. Olha lá o tanto no pinheiro, ó. Ó, eles roncam que nem corvo. Olha lá. Olha aí que bonito nossa natureza aí, ó. Olha. Top. E fora que estão no pinheiro lá. Ah, Nossa. olha. Tio Musca pescador aí, galera. Uma sujeirada que desceu do rio, choveu na cabeceira. E nós bem felizes, indo pra casa. Já temos o fritinho.